Chamos, un investigador de lo paranormal de Brasil, acudió a una casa supuestamente embrujada para investigar si realmente ahí habitan fantasmas. Nuestro protagonista junto con su equipo estuvo investigando este lugar, cuando de pronto lograron captar lo siguiente. A gente nem entrou, mano. Bicho, a gente nem entrou, velho. Cadê, mano? Cara. A gente nem entrou, cara. Chefinho, essa coisa foi pra cá, velho. Cadê essa coisa, mano? Sumiu, Jefinho. Esse foi aí pra esse lado aí, velho. Sumiu, Jefinho. Mano do céu. Ai, caralho, tá dentro daquele quarto ali, Jefinho. Tá aí. Jefinho do céu, cara. Tá ali dentro daquele quarto, cara. Mano, tá ali dentro daquele quarto ali, Jefinho. Ó, oh, escuta. Ó, oh, a câmera desfocando. Tu tá vendo isso, cara? Tu tá vendo, Jefinho? Tu tá vendo, cara? Ele tá voando aqui dentro, mano. Cara, ele tá usando aquilo ali pra se manifestar pra cima da gente, velho. Eu não vou entrar naquele quarto ali, não. Eu não vou entrar ali, não, Jefinho. Mas o negócio não é no quarto. Não é no quarto, é o cesto, pô. É verdade. Não, cara. É o quarto, nada a ver. É verdade, cara. Tem nada a ver com o quarto, velho. Ele escolheu um objeto aleatório, como foi, fez com aquele negócio lá, pra se manifestar pra cima de nós. É verdade, Jefinho. Olha aí. Toma cuidado com isso aí, Jefinho. Cuidado com isso, cara. Não tem nada aí, velho. Não tem nada aí, olha aí. Olha aí dentro. Deixa eu entrar aqui. Ai, cara. Mano do céu. A tua lanterna tá fraca, Jefinho. Cara, eu tenho com a sensação de... Cara, essa cortina tá mexendo. Tem alguma coisa atrás dela aí, Jefinho. A impressão que tem aqui. Mas isso aí foi desde antes, velho. Desde antes. Que isso, que isso? Escuta. Nossa, velho. Cara, deixa eu ver isso, mano. Cara, esse banco mexeu. Acho que eu gravei, já vi. Cara, tu tava virado pra frente. Eu acho que gravei. Eu acho que eu gravei, cara. Aquela TV tá mexendo de novo lá, Jefinho. Sério. Aquela TV tá mexendo, Jefinho. Pior que tá. Tá tremendo, olha lá, mano. Não sei tu. Cara, tu viu? Mano do céu, cara. Sensacional, velho. Hoje tá muito pior. De todas as vezes que a gente veio aqui, cara.
Hoje tá pior, cara. Eu não sei se é porque a gente já veio com o psicológico abalado, porque a gente só tá em dois. É verdade, cara. E aí, não sei se ele se fortalece na nossa fraqueza, cara. Veio com o K2 aqui nesse quarto, cara. Cara do céu, mano. Foi aqui que a gente viu aquele monte de corpo. Sim. Empilhado embaixo da cama. E tu viu, né? Eu não vi nada. Então, mas eu gravei, né? É, eu só vi no vídeo. Mano do céu, velho. Cara, que estranho, mano, isso aqui. Era aqui que os corpos eram empilhados, pessoal. E ninguém percebia. Porque ele deixava essa porta aqui trancada, ó. Essa porta que ele trancava. Pode ver que tem até uma fechadura aqui, ó. Tem uma fechadura. Fora, e olha aqui, ó. Ele tranca. Essa porta ela se mantinha fechada. Ela tem a tranca por fora e ela tem a tranca por dentro. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Então ele deixava trancado isso aqui. Por isso que ninguém percebia. Olha, vinha só esse espelho, mano. Tira luz. Mano do céu, velho. Essa ia ser a prova de energia aqui dentro, mano. É muita coisa. Tu teria coragem de entrar onde aqui com a câmera noturna, Jefinho? Sem luz, só com a câmera noturna, tu já pensou, cara? Tu viu que voa um monte de coisa em cima de nós, né? Tu viu, né? Voou. Esse negócio aqui, voou aquele cesto, voou uma faca. E aí tu quer me pedir pra entrar sem luz aqui? Com isso aqui, olha aqui aí, dentro? Olha aí, mano. Com isso aqui dentro? Olha isso, mano. Cara, não me pergunta agora não, tá? Porque se tu me perguntar agora, a resposta vai ser não. Tá. Mas de repente, numa outra hora, tu me perguntar, é capaz de eu dizer que sim. Cara, eu tô impressionado com a energia aqui dentro, mano. Não, olha isso. Cara, o K2, ele é a prova de que existe energia sobrenatural no local. Olha, pessoal, essa casa, ela não tem luz, ó. Não tem nada, não tem nada, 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 não. Entende, gente? Você já ficou acordado faz tempo? Acho que nem fio não tem. Peraí, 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 peraí. Não escutei, não escutei. Peraí, escuta isso, escuta isso. Escuta isso, Jovinho. O que é isso? Que é isso, que é isso, que é isso, velho? Que é isso, velho? Cara do céu, olha lá a boca do fogão, olha lá a boca do fogão lá, mano. Olha lá, Jovinho. Meu Deus do céu, velho. Olha lá o fogão, olha lá o fogão, mano. Cara, tu tá vendo isso, Jefinho? Cara do céu, não. Mano, tu... cara. Isso ali é pesado, velho. Cara, eu tô todo arrepiado, mano. Tô todo arrepiado, Jefinho. Tô todinho arrepiado, mano. Que isso? Ô, cuidado! Mano do céu, cara. É, tu viu, cara? A cadeira mexeu, cara. Não, mexeu a cadeira, aquele armário, a porta do armário abriu ali, ó. Aquele armário branco também abriu, velho. Ô, Jefinho. Mano do céu. Do seu, velho. Cara, não vai dar pra fazer spirit box hoje de novo, velho. Não vai dar, velho. Ah, já vi. Cara, o que esse espírito tá fazendo isso, mano? Cara, por que esse espírito tá fazendo isso, mano? Ó, a minha lanterna aqui desligando, velho. Não, a minha também tá fraca. Escuta isso, escuta, escuta. Pois é essa, mano. Que voz é essa, mano? Eu já vim. Desliga a luz um pouco. Tem certeza, velho. Vamos sentir o clima do local aqui, Jefinho. Vai lá, cara. Meu Deus, cara. Porra. Olha o clima do local, velho. Eu não sei qual que é a lógica de ficar aqui no escuro, velho. Ô, Jefinho. Tu tá ouvindo isso, mano? Lógico, pô. Onde é aquela voz lá do fundo, pô? Ah, espera aí, Jefinho. Mano do céu. Eu não sei qual é a lógica. Cara, eu tô todo arrepiado, velho. Ele tá aqui do meu lado, eu acho, Jefinho. Eu acho que ele tá aqui do meu lado, velho. Dessa vez eu não tô sentindo. Eu acho que...
¿Qué es eso? Ahora, después de haber visto esto, ¿tú crees que realmente este lugar está habitado por fantasmas? ¿O por qué crees que ocurrió todo esto en este lugar? Leo todas y cada una de tus teorías de esto en la caja de los comentarios. Hay alguna cosa ahí, Jeffy. Meu Deus do céu. Aquele enfeite que estaba aquí encima, velho. Oh, escuta, escuta. Escuta isso, cara. Tem alguma coisa andando ali, mano. Cara, tem alguma coisa andando aqui, mano. Ó. Oh. Ixi. Um pedaço do negócio tem aqui, mano. Ali, ali no pé do banco, ali. Ali. Cara, tu tem noção que isso aqui mexeu, Jefinho? Cadê o negócio? Olha ali, cara, o negócio estraçalhou inteiro, Jefinho. Mano. Cara, olha só o que caiu aqui, Jefinho. Olha aqui, cara. Mano do céu, cara. Olha a marca disso aqui, cara. Isso aqui tá tudo tudo aqui, ó. Tá até marcado ali em cima da É verdade, mano. Tá maluco, velho. Tá maluco, velho. Essa porta aqui nem abre, cara. Cara, tu tem noção? Tu tem noção disso, cara? Tu viu? O que foi? Cara, eu vi um vulto de pé ali, ó. No canto da parede? Eu vi um vulto de pé ali, ó. Atrás dessa TV. Ali, ó. Vamos lá ver, cara. Vamos lá ver, Jefinha. Que foi, homem? Que foi? Tinha um vulto. Mas eu pra ver o rosto de um senhor. Quando eu olhei, ele só olhou pra mim e fez assim, ó. Sorriu de canto de boca. Sério, Jefinha? Olhou pra mim e fez assim, ó. Sério, Jefinho? Cara. Cara do céu, velho. Tá passando mal, Jefinho? Cara do céu, o clima aqui tá muito pesado, mano. Eu não acredito que eu vi isso, cara. Como é que ele era? Como é que ele era, Jefinho? Um vulto quase nítido. Mas aqui deu pra ver bem. Ele de lado. De lado. Tenta ver. Ele só olhou pra mim assim. Canto de boca. Bigode. Cara do céu. Isso é loucura, mano. Isso é loucura, cara, velho. Eu não gosto desse tipo de situação, cara. Que só eu vi. Porque se eu ainda tivesse pelo menos com a câmera de cabeça, eu poderia ter como comprovar o que eu vi. Mas o problema é que numa situação dessa, cara, eu passo por louco. Como eu já passei, eu já vi muita coisa aí, cara. Nos comentários. O que é isso? Deixa eu tentar filmar. Não, não vira, não vira. Calma, calma, calma. Tá aqui, ó. Deixa eu tentar filmar, tá homem. Tá aqui, porta de fora aqui, velho. Pega a porta aqui, ó. Ele tá aqui na porta? Tá aqui na porta, mano, não tem nada aqui, homem. Pega na porta aí. Tá aí na tua frente, mano. Não tô vendo nada, homem. Cara, eu não tô vendo nada aqui, Jefinho. Meu Deus do céu. Deixa eu subir aqui. Cara, não tem nada aqui, Jefinho. Tá de pé na porta ali, velho. Cara, não tem nada aqui, velho. Juro pra ti que eu não tô vendo nada aqui, mano. Tá gelado aqui só, cara. Tu tá desenvolvendo a tua sensibilidade, Jefinho? Eu acho que eu tô desorientado, velho. Tu tá desenvolvendo... Eu tô desorientado, velho. Eu não tô batendo bem na cabeça, não, velho. Eu tô desorientado, mano. Que estranho, mano. Estranho, mano. Tem coisa aqui, velho. Tem coisa aqui.
isso, velho. Olha aqui, olha, já vem enrugado. Olha isso, mano. Se isso aqui não for real, velho, vocês me explicam o que é isso, mano. Pra quem duvida, cara, se isso aí não for real, mano. Isso, olha só, mas esse gelado aqui no meu braço. Olha como irradia no meu braço. Olha como irradia no meu braço aqui, ó. Ô, Jefinho, vou falar uma coisa pra ti, cara. Eu também tô sentindo a presença dele aqui, cara. Eu consigo sentir alguém me observando aqui, mano. Até aqui, tô arrepiado, velho. Tô todo arrepiado, mano. De lá, vindo de lá, ó. Tá vendo o vento gelado dali mesmo, cara? De lá, tá sentindo. Você é um demônio poderoso, né, espírito? Tá sentindo isso aí, né? Você é um espírito maligno. Eu sei disso. Tá ali. Ô, Jeff, vamos se retirar do local, velho. Vamos se retirar do local, velho. A gente volta aqui de repente amanhã, velho. É de lá, ó. De repente a gente volta aqui amanhã, velho. Eu também não tô me sentindo muito bem aqui, não, velho. A gente tenta ver se de repente o Jota não vem junto, cara. Entende? Será que ele vai conseguir? Eu não sei, cara. Vamos ver como é que ele vai estar amanhã. Se ele tiver melhor amanhã, de repente a gente vem amanhã, pô. Vamos conversar lá fora? Não, pessoal. Eu vou parar o vídeo. Já pega, já puxa a chave do teu bolso pra nós trancar aqui. Só bate o cadeado. Ai, meu Deus, cara! Ai, caramba, vai. Bate o cadeado aí. Aí. Deixa eu passar daqui. Pera aí, Jefinho, já te ajudo a fechar. Deixa eu só desligar o vídeo aqui. La exploración urbana más aterradora de todas fue captada últimamente por Thiago y todo su equipo de investigación paranormal. Ellos acudieron a un lugar donde supuestamente ahí habita una bruja. Nuestro protagonista, junto con su equipo, se adentraron en este sitio y empezaron a explorarlo y recorrerlo. De pronto, se toparon con lo siguiente. Pô, essas mandioca aqui, ó, maior que nós, velho. Então, nunca vi pé de mandioca tão alto assim, ó, parece árvore, velho. Olha aí. Chegamos, velho. Essa casinha sinistra, hein? Esquisita, hein? Dá uma olhada aqui, ó. Será que era essa árvore aqui que tava lá? Pode ser. Tá com marca preta aqui também, ó. A casa é grande, hein? É. Bora lá? Vamos. Nossa, ó, cuidado, hein? Licença. Escuta. Oh, meu Deus. Cara, parece que veio expulsar nós daqui, você viu? Tiago, o que era aquilo na porta, velho? Não sei, cara, tava aqui. O que é isso aqui, velho? Que foi isso, cara? Que porra é essa? Ei?
Mano, veio pro em nossa direção, veio? Veio. Thiago do céu, velho. Quem é você? Que porra é essa? Bicho aqui, cara. Parece a Bíblia. Foi do teto. Parece que foi. Parece que tinha uma porta aqui, velho. Tô. Oi? Tem algumas coisas jogadas aqui no banheiro. Hã? Tem algumas coisas jogadas aqui no banheiro. Ué? Hã? Ó. Meu Deus! Thiago do céu, velho. Tá vendo? Tô. Tem alguma coisa ali, cara. Ó. Você tá vendo isso? Tô vendo. Ó. Opa! Tem alguma presença aqui, velho. Ó! É nesse quarto, velho. Olha, vamos falar a história daqui. Galera, você? Oi. Pessoal, é o seguinte, a gente está aqui no, trazendo pra vocês Lenda Nova. Estamos aqui na casa. Foi nos passado. E o que acontece, pessoal? Aqui nessa casa morava uma família. O pai, a mãe e a filha. E essa filha, ela acabou se casando. E ela pegou e foi morar com o marido dela em outra casa. E ela acabou engravidando. E na gravidez, ela acabou perdendo o filho dela. E ela acabou ficando transtornada com isso que aconteceu, dela ter perdido o filho. O marido dela pegou e largou dela. E ela acabou ficando perturbada. Ela teve que passar por psicólogo, acabou sendo... foi internada no hospital psiquiátrico, fez tratamento, os pais trouxeram ela para morar aqui com eles de volta, a filha deles, e ela era perturbada depois do que aconteceu com ela ter perdido o bebê, e teve um certo dia que ela acabou tirando a vida, ela cortou os pulsos aqui dentro dessa casa. Ela ficou meio depressiva? Ela ficou depressiva, cara, e ela acabou perdendo, ela tirou a vida dela aqui nessa casa, todo mundo fala que aqui é assombrado, hoje em dia os pais dela já faleceu. E falam que o local que é assombrado. E cara, você viu aqui na porta? Aham. Uhum. O que era aquilo? Vivei, não sei. O K2. Não sei. Disse aí. Ei! De onde tá vindo isso? Welt? Oi. É você? Não, tô aqui fora. O que seja que esteja aqui nessa casa, poderia aparecer pra mim? Eu não estou aqui pra te afrontar.
Nem pra mexer em nada que é seu. Diz que uma mulher tirou a própria vida aqui. Se foi o que foi me passado, você deve ter sofrido muito pela perca na sua gravidez. Wellington, o que é isso? Que barulho é esse? Ei? Ei? Tô ouvindo. É a mulher que tirou a vida? Ué, parece que eu acho que devia ter cupim aqui, mano. Ó, tem um bicho aqui, cara. O quê? Entendi o que você falou. Não sei se era cupim, ó. Quarto esquisito. É, então, eu também reparei isso aqui. Os negócios corridos. E agora eu fiquei cafuso com essa porta aqui, cara. Estranho. Ué! O quê? Oi, Thiago. Ué? Oi. Eu vi ele entrando aqui, cara. Aqui, entrando aqui? Uma mulher entrando aqui, cara. Mulher? Sim! Ah, que foi, ué? Que foi? Ela me puxou! Hã? Alguma coisa me puxou, eu voltei do quarto! Puxou? Ai, velho! Ai, velho, chegou doendo, puxou com muita força! Ai! Ei! Ai, acho que estendeu minha virilha, velho! Hã? Acho que estendeu minha virilha! Ai, velho. Tá aqui, ó, Marco. Tchau, sai daí. Sai daqui. Meu Deus, que é isso, cara? Tá andando do meu lado, velho. Cara, eu vi uma mulher, cara. Ó. Oh. Cara, eu vi uma mulher lá, cara. ¿Acaso esto que lograron captar adentro de este sitio realmente es la bruja que tanto estaban buscando? ¿O era un fantasma? Si no es así, entonces dime, ¿qué crees que sea esto que lograron grabar adentro de este lugar abandonado?
Mulher? Sim. Ah, que foi, ué? Que foi? Ele me puxou. Hã? Alguma coisa me puxou, voltei do quarto. Puxou? Ai, velho. Ai, velho, chegou a doer, puxou com muita força. Ai. Ei. Ai, acho que estendeu minha virilha, velho. Hã? Acho que estendeu minha virilha. Ai, velho. Tá aqui, ó, Marco. Tchau, sai daí. Sai daqui. Meu Deus, que isso, cara? Tá andando do meu lado, velho. Cara, eu vi uma mulher, cara. Ó. Oh. Cara, eu vi uma mulher lá, cara. Un grupo de exploradores urbanos estaban investigando un bosque en búsqueda de cosas paranormales, cuando de pronto frente a sus ojos se manifiesta lo siguiente. Ciérralo. Está caminando, mano. Mano, es muy perigoso esta trilha, cara. A gente tinha que vir con sinalizadores aí. Esquerda o direito? Vamos à direita. Eu acho que é aqui, mano. Tá escutando? Não. Tá indo de pasto, mato. Ah, mano, tem nós vai escutar. Vamos tentar achar a cruz, mano. Ou vai saber se não é passarinho também, né? É. Botar. É, com esses baguados de dentro de ralho aí, mano. O nós tá protegido, cara. Que é? Mano, olha aqui, ó. Os lenhadores vêm aqui, mano. Tiram lenha. Escutou? Barulho de mato quebrando. Não, vamos ligar pra isso. Vai só pra cima. É? Vai pra cima. Olha aí, ó. Mano, isso que acontece. Viu? Vai por aqui. Mano do céu, o que é aquilo, cara? O louco, mano. É só uns galhos lá, ó. Vai. Por aqui. Aqui não tem carreira, não. Tem sim, mano. Vai. Viu? E se nós ligássemos um spirit box pra gente tentar achar? Aqui, ó. Não é aqui? Viu? Tem mais um carreira aqui, ó. Será? Ô, João, que aquilo, João? Cruz, ué, cara. Que aquilo, mano? É a menina, aquilo, mano. É a menina, mano. É ela, mano. É lá. É lá a cruz, cara. Diz que pega fogo onde que tá a cruz. Cruz credo, mano. Cruz credo. Tira esses dentelhos, mano. Tira, mano. Tira o crucifixo, cara. Vai lá, vai. Vem perto. Cruz credo. Aqui é a cruz, mano. Cruz. Hã? Credo. Aqui é a cruz, aqui. Cruz credo. É louco, meu. Reza aí, mano. Reza, Vinícius. Só não quer orar, mano. Ia rezar, cara. Reza, cara. Reza, Vinícius. Pai nosso que está no céu, santificado. Ai, cara, tem alguma coisa aqui atrás, mano. Vai. Você com o dente de alho, mano. Vai, você com o dente de alho, cara. Vai, mano, vai você, cara. Vai com o dente de alho, cara. Pô, cara. Cruz credo. Cruz credo. Para de falar cruz credo, mano. Ai, caramba. Cruz credo. Que aquilo, Vinícius? Cruz credo. É menino, mano. É menina, mano. Vai. Você com o dente de alho, mano. Vai lá perto. Eu não vou. Vai lá perto, mano. Vai perto, mano. Cruz credo, cara. Que cruz credo, cara? Chega perto você, mano. Pô, esse negócio do novo não funciona, cara. Vai.
Tá repreendido, tá repreendido. Chega perto, Vinícius. Chega perto. Chega perto, Vinícius. Fica aí, fica aí. Mostra o crucifixo, mano. Que trem que é isso, cara? Tá repreendido. A gente tá aqui só pra investigar. A gente tá aqui pra ajudar. Olha a cruz pegando fogo lá, mano. Cruz credo, cara. Cruz credo. Ai, me dá a mão. Ai, ajuda. Cruz credo. Ah, mano, o cruz credo sumiu, cara. Ô, João. João. Eu não sei. Lá o fogo lá, tá lá ainda, mano. Ô, será que funcionou, cara? E agora pra sair daí, mano? Eu não sei, cara. Por que que você tá falando cruz credo? Quem mandou? Teu vô? É. Teu vô mandou. Cadê, e agora, mano? Se perdimos, cara. Vai reto, vai reto. Vai, vai, apura. Vai, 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 vai. Pô, não é que funcionou mesmo, cara. O Zaio e a crucifixo, cara. E agora? Se perdimos. Será que aqui? Onde que é? Mano, vai reto em algum carreiro, mano. Mas vai sair em alguma parte, cara. Mano, não devia ter vindo. Cuidado que ela vai aparecer, mano. Vai indo falando cruz credo, mano. Ainda bem que esse aqui funcionou, cara. Espantei ela, cara. Mano, mas ela tem que ajudar ela, mano. Viu? E aquela cruz lá? Pois é. Certo, né? Onde que é? Vai voltar, mano? Vai pra onde? Mas se perdimos, e agora, cara? Ah, ferrou, cara. Mano, eu não me lembro o nome, cara. Se ela falou no Spirit Box uma vez, cara. De pronto, aparece una bruja frente a los ojos de nuestros protagonistas y esta intenta atacarlos. Nuestros protagonistas valientemente empezaron a grabarla frente a sus ojos. Aquí la pregunta es, ¿tú crees que realmente esto que se manifiesta ante ellos es una bruja real? ¿Qué trinca es eso, cara? Está repreendido. A gente tá aqui só pra investigar. A gente tá aqui pra ajudar. Olha a cruz pegando fogo lá, mano. Cruz credo, cara. Cruz credo. Ai, me dá a mão. Ajuda. Cruz credo. Ah, mano, cruz credo sumiu, cara. Ô, João. Eu não sei. Lá o fogo lá, tá lá ainda, mano. Ô, será que funcionou, cara? E agora pra sair daí, mano? Eu não sei, cara. Por que que você tá falando cruz credo? Quem mandou? Teu vô? Teu vô mandou. Cadê, e agora, mano? Se perdimos, cara. Vai reto, vai reto. Vai, vai, apura. Vai, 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 vai. Pô, não é que funcionou mesmo, cara. O Zaio e a crucifixo, cara. E agora? Se perdimos? Será que aqui? Onde que é? Mano, vai reto em algum carreiro, mano. Mas vai sair em alguma parte, cara. Mano, não devia ter vindo. Cuidado que ela vai aparecer, mano. Vai indo falando cruz credo, mano. Ainda bem que esse aqui funcionou, cara. Espantei ela, cara. Mano, mas ela tem que ajudar ela, mano. Viu? E aquela cruz lá? Pois é, certo, né? E onde que é? Vai voltar, mano? Vai pra onde? Mas se perdimos, e agora, cara? Ah, ferrou, cara. Mano, eu não me lembro o nome, cara. Se ela falou no Spirit Box uma vez, cara. Um grupo de exploradores urbanos de Brasil estavam investigando um bosque onde supuestamente aí se aparecem entidades fantasmales. Nuestros protagonistas lo estuvieron investigando durante bastante tiempo y de pronto lograron captar lo siguiente. ¿Tem cuánto de él? ¡Caramba, cara!
Me deixa sair. Você quer me ajuda pra alguma coisa? Eu posso te ajudar. Meu Deus do céu, como é que eu vou sair daqui? Lucas! Eoli! Lucas! Yuri! Primeiro você dá meus amigos. Depois nós faz esse acordo. Para! Para! Ei! Dá a localização que eu vou lá, tiro eles e tento tirar vocês daqui. Eu tô dando minha palavra pra vocês. Para aí! Para aí! Eu não quero machucar vocês. Eu não tô aqui pra machucar ninguém. Eu só quero meu amigo. Só viemos conhecer esse mundo, agora eu vou embora. Galera, Lucas, Emerson, cadê vocês? Ou? Oh. Lucas, Emerson. Galera. Ou? Oh. Ei. Emerson, oi? Você viu mais pessoas aqui? Quem é você? Ah, a gente caiu aqui sem querer, eu tô armado aqui, mas não quero fazer mal com você não. Quero que nada aconteça aqui. Onde que eu tô? Consegue falar pra mim? Então eu tô em Sete Além mesmo. Você pode me ajudar, por favor? O quê? As almas estão perdidas. Você pode me ajudar com essas almas? Eu não sei o que, que eu faço aqui. Meus amigos entrou, dois amigos junto comigo aqui. E eu não sei onde eles estão. A gente tava aqui, ó, nesse poço aqui, só que lá no nosso mundo normal, você entende, não entende? A gente veio conhecer só, a gente não veio fazer nada demais. A gente achou que era mentira isso, que não ia dar certo. Como você acha que eu não sou? Eu tô aqui. Eu posso ter sido escolhido também. Tá, eu vou embora, mas como que eu saio daqui? Consegue me ajudar? Mas não tem como. Ei, para, velho, para. Não. Ei, eu não quero atirar em vocês, calma. Para! Ai! Meu Deus do céu, velho. Ô Lucas, Emerson, tá na escuta? Tão na escuta? Lucas, Emerson, tá na escuta? Não tem como ficar no escuro aqui não, velho.
Quem? Quem tá aí? Sai! Para! Meu Deus do céu. Lucas! Emerson! Lucas! Galera! Para! Ai, meu Deus do céu! Não. Lucas, Emerson, vocês estão na escuta, velho? Pelo amor de Deus, fala comigo! Lucas, Emerson, tá na escuta, velho! Pelo amor de Deus, mano. O que que é aquilo, velho? Olha, não sei o que eu faço, velho. Quantos são? Eu não sei se é mais de um, porque eu tô atirando neles, eles estão vindo em cima de mim ainda, velho. Não é possível, não, mano. Parece que eles estão. Não. Ei! Que é isso, velho? Ei, calma, meu nome é Yuri. Eu não sei direito onde eu tô aqui. Eu só quero ajuda pra sair daqui só. O quê? Você quer algo? O que você quer? Pode falar. Ei, calma. Calma. Cara, é sério, por favor, para de andar na minha direção. Eu não quero usar minha arma, mano. Para, velho. Fala comigo, para de andar e fala comigo. Eu sei que você consegue me entender. Para de andar. Eles vão te pegar. Você não morre. Não, eu quero sair daqui. Só me ajuda a sair daqui, então. Eu não volto mais, eu tô saindo, é sério. Me fala a saída. Você... Não, para! Para! Ô Lucas! Ô Emerson! Meu Deus, isso não funciona. Lucas! Onde você tá? Emerson! Tô indo! Cadê? Oh, onde vocês estão, velho? Quê? Fogo? Não é eles, não. Mano, perto do fogo não é eles, velho. Olha os caras que tá ali, os caras de branco, velho. Mentira, será que os caras conseguem imitar a voz também, velho? Lucas, Emerson, tão na escuta aí, velho. Fala comigo. Alô? Tem alguém na escuta, velho? Meu Deus.
Nunca dá certo, velho. Nada dá certo. Os caras tá parado na fogueira. Tem dois lá. Eu tenho certeza que tem mais em... volta, gente. Sente, caralho. Calma, eu quero conversar. Cadê meus amigos? Cadê meus amigos? Fala comigo. Para! Ei, sai! Para, eu não quero atirar em você. Vem pra cá. Eu tô vendo você aí. Calma, eu não quero atirar. Para! Meu Deus. Lucas, Emerson! Galera! Cadê o... Para! Para, sai! Ei! Lucas, é você? Lucas! Sai de perto, sai! Sai de perto dele! Não. Para! Solta ele! Ei! Gente, fala comigo! Não! Para! Ô, Lucas! Tô aqui, velho! Tô aqui! Onde vocês estão? Ei! Pra trás, Lucas! Não! Pra trás! Ô! Aqui, velho! Oh, onde vocês estão, velho? Ô, Emerson! Meu Deus do céu. Oh, cadê, velho? Meu Deus do céu. Onde tem fogo? Que fogo? Não. Emerson! Tá aqui! Lucas! Vem, Emerson, logo! Tô aqui, velho! Vem cá! Lucas, levanta! Onde? Onde você estava, cara? Lucas, tem que recitar, velho. Ah.
estão bem? Eles não vão vir, vai estar em três agora, mano. Eles não vão vir. Vai! Olha, estão no mato, velho! Oh, portão! Vamos, Lucas! Recita logo, Lucas! Vai! Vem! Estão rodeando nós! Vai! Não tira o olho daí, Ian! Vai! Vem, Vai logo, Lucas! A parte final agora. Portão! Vai! Bora! Sai! Vambora! Ó, fica de olho, se não vai vir mais nada atrás de nós. O portal tá aberto. Calma, galera, saímos. Eles não saem, mano, pelo que a lenda fala, eles não saem. Eu dei as costas pra um. Foi quando. Não, veio com tudo. Tá polado na minha cabeça, eu caí, mano. Eu caí e fiquei gritando vocês, mano. Mano, a gente se separou, a gente foi parar em outros lugares, mano. Eu caí sozinho no meio de um bambuzal, mano. Meu pai sabe o que era. Caí no meio de. Caiu aqui, eu tava aqui, velho. Eu saí na onde não caiu, mano. Você saiu aqui? Foi, eu tava aqui, velho. Saiu aonde? Você é? Passou. Eu? Eu saí de um. Saí num lugar lá. Acho que num canavial. Aí na hora que eu saí, essa é uma estrada longa, cara. Também. Longa, ó. Estrada de... bem longa. Olha, ele me pediu ajuda. Ele falou que ia dar a localização pra gente. Pra poder eu tirar eles daqui e daria a localização onde vocês estavam. Pediu abraço. Aparentava mesmo ser umas almas carentes. Isso. Mas, ô louco, quando eu tava sozinho, tipo assim, tinha uns 6, 7 atrás de mim. Eles pareciam ser bem, tipo, parecidos, assim. E eles vieram atrás de mim. Aí, quando a gente juntou, que eu fiquei pedindo ajuda pra vocês, o Yuri chegou, eu só ouvi o barulho em volta, eles não vieram. Eles atacam quando a gente tá sozinho. Sozinho. Oi, Yuri. Vamos, Yuri. Pagou, vamos sair daqui. Vamos embora, tá, cara. Tô. Tá bem mesmo, Yuri? Bora, sai daqui. Bora. Vai. Depois que vocês vão ter comigo, eu vou sair daqui também. Tá, vamos fazer aqui, vai. Bora. Caçadores das sombras que vai te caçar. Se nossa equipe pegar, ela não falha. Aperta o gatilho pra salvar os nós. Se é tropa, se é extra, meus medo de nada. Aqui na caçada só tem lenda rara. Tudo equipe, proteção é dobrada. Só tem pitbull, os moleque de raça. Tamo de combi, lendas atrás do perigo. Camisa CS, agir na cintura. Fomos na mata, caçamos a bruxa. Passando voado na noiva fantasma. Sentamos o dedo e não ligamos pra nada. ¿Qué carajos crees que sea esto que se logra manifestar frente a los ojos de nuestros protagonistas? ¿Será un demonio? ¿Una entidad fantasmal? ¿O qué crees que sea esto? Leo tu respuesta en la caja de los comentarios. Quem é você? Ah, a gente caiu aqui sem querer, eu tô armado aqui, mas não quero fazer mal com você, não. Quero que nada aconteça aqui. Onde que eu tô? Consegue falar pra mim? Então eu tô em Sete Além mesmo. Você pode me ajudar, por favor?
As almas estão perdidas, você pode me ajudar com essas almas? Eu não sei o que, que eu faço aqui, meus amigos entrou, dois amigos junto comigo aqui. E eu não sei onde eles estão. A gente tava aqui, ó, nesse poço aqui, só que... Lá no nosso mundo normal, você entende, não entende? A gente veio conhecer só, a gente não veio fazer nada demais. A gente achou que era mentira isso, que não ia dar certo. Como você acha que eu não sou? Eu tô aqui, eu posso ter sido escolhido também. Tá, eu vou embora, mas como que eu saio daqui? Consegue me ajudar? Mas não tem como... Ei, para, velho, para! Não. Ei, eu não quero atirar em vocês, calma! Para! Ai! Ai! Meu Deus do céu, velho. Ô Lucas, Emerson, tá na escuta? Tão na escuta? Lucas, Emerson, tá na escuta? Não tem como ficar no escuro aqui não, velho. Quem tá aí? Sai! Para! Meu Deus do céu. Lucas! Emerson! Lucas! Galera! Para! Ai, meu Deus do céu! Lucas, Emerson, vocês estão na escuta, velho? Pelo amor de Deus, fala comigo. Lucas, Emerson, tá na escuta, velho? Pelo amor de Deus, mano. O que que é aquilo, velho? Olha, eu não sei o que eu faço, velho. Quantos são? Eu não sei se é mais de um. Porque eu tô atirando neles, eles estão vindo em cima de mim ainda, velho. Não é possível não, mano. Eu não sei, velho. Parece que eles estão. Não. Ei! Que é isso, velho? Ei, calma, meu nome é Yuri. Eu não sei direito onde eu tô aqui. Eu só quero ajuda pra sair daqui só. O quê? Você quer algo? O que você quer? Pode falar. Ei, calma. Calma. Cara, é sério, por favor, para de andar na minha direção. Eu não quero usar minha arma, mano. Para, velho. Fala comigo, para de andar e fala comigo, eu sei que você consegue me entender. Para de andar. Eles vão te pegar. Você vai morrer. Não, eu quero sair daqui, só me ajuda a sair daqui então. Eu não volto mais, eu tô saindo, é sério.
Me fala a saída. Você... Não, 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 para! Para! Ai, para! Para! Ô, Lucas! Ô, Hermes! Meu Deus do céu, não funciona. Lucas! Onde você tá? Em Indonésia, um grupo de exploradores urbanos que estavam recorrendo uma selva de este sitio se encontraram e se toparam com uma estranha persona com cabelo demasiado largo, e este aspecto presta muita atenção a isto.
Esto que estás viendo aquí es un miembro de una tribu llamada Mante de Indonesia, que recientemente fue descubierta. Nuestros protagonistas le dejaron un muñeco de maniquí para ver cuál era su reacción, y esta fue la manera de actuar de este extraño hombre. Sin duda, algo realmente impresionante, ¿no lo crees? Estoy metido.